Em meio às montanhas, Thor, o cachorro, enfrenta ferozmente a raposa. Dentes afiados brilham com a luz do sol, prontos para atacar. Image of the fox running after the cub in the mountains, and the cub rolls down the hill. The terror of the movement only increases as the fox chases him. De repente, uma sombra do céu. Águia dourada mergulha, garras prontas, salva Thor no último instante, frustrando a raposa. Thor, surpreso, é carregado nos céus pela águia. Um misto de medo e alívio paira no ar enquanto a raposa ruge abaixo. Dog face to face with hungry fox with buck teeth biting dog in mountain realistic image.